Olha o Kevin. Você mordeu o gás? É, quando. Normal, né? Quando termina, ele coloca uma gás e você vem pra casa, você deixa um tempo e depois você tira. É, depois em casa você vê que segue um... sai um pouquinho de sangue, mas nada demais também. Tirei dois. Tirei os últimos dois, né? Os que restavam. Sempre que eu jogo com o Kevin, eu lembro que ele joga igualzinho o Molina e que eles se matam, né? Eles se odeiam. Ele joga idêntico ao Molina. Molina que não me ouça, né? Molina é muito mais jogador, claro. Mas no Blitz você joga muito parecido. Muito parecido. Nem tá bochechudo, o cara era profissa. Não, foi de boa, nossa. Não fiquei nem no primeiro dia eu tava inchado, eu acho. Não, não é se odeiam. Se odeiam é uma palavra forte também, né? Tiveram um monte de briguinha, pô. Várias briguinhas. Não se bicam, é. Faz tempo que eu não ouvi essa expressão. Não se bicam. É perigoso aqui pra ele. Bom dia. Bem que ele tá seja. Meu bicho tá ficando mal, né? Eu vi que tinha essa casa. Bom. Pensei. Ah, tem o cheque, né? Nossa, tem mate aqui rolando. Vou abandonar aqui. E vale, esqueci desse peão caindo. Isso que eu não entendo. Aí o cara não aceita revanche, né? É aquela mesma história de sempre. Vai entender. Bom dia, Cricor. Não, Você tava acha jogando que o bem Caspa é rápido. como os Vantagem incisivos, boa de o tempo. Carlos 100 como os caninos e o Sim. Fischer é como os molares? Quem seria o dente do siso? Forte abraço. Cuidado com o sorvete no frio para não ficar resfriado. Valeu, Murilo, 50 bits. Matheus Felipe 07, obrigado pelos 10 meses. Healer Chita, 3 meses. PBS On, obrigado pelo Prime. Fernando Engri, 12 meses, valeu. Valeu, Dragueres, 11 meses. Um salve pro pessoal da IFAN. Tá acompanhando aí.
Ele vai jogar de novo. Ele estava apertando aqui, hein? Torre, né? De peão é bem esquisito. Torre. Ah, deu troca e deu uma D7, né, malandro? Olha, ele tá esperto, hein? Não quis quebrar uma estrutura. Tomate de peão? Eu tenho algum golpe aqui? O que que ele tá pensando? De torre, né? Tem que ser. Ah, eu tenho bispo F4 depois. Nem tinha visto. Respeitou. Eu tenho que atualizar os comandos depois, né? Quando o jogador desaparecer aí. Boa qualidade da câmera desligada. Nossa, foi muito superficial esse lance. Funciona, tá caindo a torre ali. Essas posições enganam. Aqui o par de bispo não vale muito. Acho que é ruim isso, mas. Deu vontade. É ruim que coordena muito bem os bispos, né? Ah, podia ter tomado assim, né? Pra jogar F4, que viagem. Deu um cheque. Parabéns pra ele.
Me periga ficar pior aqui. Ele joga muito fácil aqui. Ah, tinha torre F3. Bobiei ali. Deu boa. Aí não vai dar pra ganhar. Ele, no caso.